bem-vindo ao Centro de Artes de Congestionamento. Você pode me ajudar a ensaiar meus números? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora você está pronto para começar o show. Entre em posição e vai! Agora vamos fazer nossas reverências. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.